E fala aí, gurizada do YouTube, aqui do canal Conectados, para fazer uma gameplay para vocês. E hoje estou aqui com FIFA 15. Então, pessoal, aqui eu estarei fazendo uma review, estarei jogando uma partida aqui para mostrar essa épica cartinha, mano. Que eu tirei em pack opening, mano. Cara, eu tive uma grande sorte, tirei esse cara aqui em pack opening, mano. Eu tirei o Alcott dias atrás aí, que tava rolando essas cartinhas verdes aqui, acho que é Immortium o nome das cartinhas. Eu não sei direito, mas eu acabei abrindo um pack opening e acabei tirando essa cartinha. Está sensacional. Olha a bio dela. Olha. Quer ver? Olha, comprado ali por nada. A cartinha é minha. Mano, sensacional, mano. Eu tive muita sorte, mano. E eu gosto muito de time da BPL, mano. Encaixou perfeitamente pra mim, mano. Coloquei aqui a Torre, Iene e Zoumar, acho que os três mais importantes aqui desse time. O resto são tudo basiquinho assim, só pra dar link assim e fazer um time até mais ou menos. E ele tá se dando muito bem aqui nessa posição. Eu coloquei ele improvisado ali, a cartinha dele é meia direita, eu coloquei como ponta direita. Mas é que eu tô com preguiça de comprar as cartinhas de Infinity ali pra mudar posição, tô com uma preguiça. Mas então é isso, galera. Aqui eu estarei fazendo uma review dele pra vocês. Estarei jogando uma partidinha aqui. Eu tô pensando em jogar contra o time da semana, mano. Já que tem um time da semana bem bacana aí com o James Rodrigues e Matuidi. Os dois e cartinha 90, mano. Cara, os dois. Os únicos bons aí nesse time aí. É, esses Matuidi e James. E esse MC ali da. Esse meio campo ali da como que chama? Acho que é Inter de Milão. Não sei se é Inter. Mas é da Série A Team. É um cara muito bom também. Então vamos jogar uma partidinha contra esse time aqui. Vamos ver como é que eu me saio. Espero sair bem, jogar bem contra esse time aí. Então, pessoal, essa é minha review contra esse time aqui. Então vamos dar uma partida aqui. Jogar a partida. Uniformes eu vou de preto. Vamos colocar eles de branco para não confundir. Meu time contra time da semana. Totti. Nossa, cada nome doido. Meu time contra esse time Informes 27. Então vamos dar um clique aqui na bolinha para estar carregando o jogo. Aqui está carregando, mostrando seu tutorial aqui. É, gurizada, essa é minha primeira review do canal. Minha primeira gameplay do FIFA 15. Eu já trouxe aí, mas era pack opening e só. Então aqui, o time meu. Vamos ver. Ah, nós já vimos o time da seleção da semana aí. Vamos dar um iniciar a partida. Então, começa com álcool e a bola. Vamos, Fernandinho. Passa, bem de boa. Bem tranquilamente. Opa. Elbow. Vamos, ô louco. Vamos roubar essa bolinha. Rouba a bolota. Porra. Meu Deus, time. Que isso, caralho? Porra, velho. Não consigo acertar um passe. Acertei. Acertei o caralho, mano. Vamos. Vai, Torre. Você é mito, mano. Vai. Aí, ó. Tô com a sortinho. Elbeck. Nossa. Porra, eu... Não, eu não fiz isso. Eu apertei o botão de tocar. Eita. Falta da onde, o juiz? Para de roubar aí, caralho. Caralho. Minha zaga abriu tudo. Ah, não. Tá aqui. Opa. Foi meio altinho, né? Zaga. Não vamos dar esse vacilo aí não, caralho. Vamos. Vamos. Ivanovic. Porra. Elbock. Toca, toca, toca. Alcott. Esse cara aqui corre 105, mano. Olha a corrida desse louco, mano. Eu só vim aqui agora e tocar no meio. E...
Gol, gol, gol. Imagine, né? Elbert. Gol dele, né? Primeiro gol aí. Já saímos na frente aí. Com assistência de Alcott. Também, né? O cara é muito mito, né, mano? A cartinha dele é muito monstra, mano. Muito, mano. Gol aí de cabeça. Então, primeiro gol aí. Ah, não, velho. Não, caralho. Porra, mano. Sacanagem. Vamos. Atrás da bola, outro. Pega essa bola, pá. Fernandinho. Ô, Fernandinho. Tocando. Atsu. Vai. Meu Deus, o cara não corre, velho. O cara ficou encalhado ali, mano. Opa, roubou a bola, hein? Esse. Pá, mas não perde aí, mano. Não perde aí, caralho. Ih, tá livre lá. Marca um lá. Ah. Fudeu, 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 fudeu. Sai, goleiro. Nossa. Porra, que goleiro, mano. Aí sim, hein? Salvou o nosso ter levado um gol. Eita, nem cruzou errado, hein? Até minha avó cruzava melhor do que isso. Acabou o primeiro tempo, gurizada. 1-0 pra mim. Então, bora segundo tempo aí. Vamos. Toca. Vamos, Gibs. Porra. O cara tem o nome de seu Rodinho, mano. Ah, time. Não vacila aí, velho. Porra. Vou levar um gol. Fernandinho. Toca, velho. Eu apertei pra tocar, mano. Pode ver que deu. Fernandinho de novo. E a torre. Isso. Vamos. Mikkel. Porra, vamos. Não, volta. Ah, mano. Não me faz cagada. Vai. Agora vai. E a torre. Esse cara é muito mito também, mano. Tem a cartinha dele 85. Tem 86, pretendo comprar ela. Mas tá meio carinho aí, mano. Só muda 10 de. Vai, daí, vai. Ah, não. Eles já estão substituindo ele já, o time deles. Colocaram no Blonzovic. Olha o nome do nego, mano. Vamos, vai. Alcott. Cadê os caras da corrida? Vamos. Vamos. Corre. Isso. Ninguém para o maluco. Cadê um aqui? Nossa, lindo gol. E aí, a torre, mano. Aí sim, hein? Boa. Pra isso que eu te comprei, cara. Isso mesmo, velho. Vamos pro Alcott. Vamos, Alcott. Ganha na corrida. Tu corre 105 por hora, mano. Por hora, imagina. Chuta, chuta, chuta. Gol dele. Gol dele. Gol dele. Gol dele, mano. Aí sim, Alcott. Mais um gol. Mais um gol. Não foi um lindo gol, porque foi meio que na cagada, sobrou ali na área. Olha isso, mano. Só mandei ali, né? O cara tem 96 de finalização. Era pra fazer, né? Ah, velho, eu me perdi com a bola. Não sabia que ia pegar. Eita! Quase peguei de novo. Vamos. É o Buck. Vai, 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 vai. Vai, tá acabando a partida. Pega. Toca. Corre. Corre. Ah, mano. Não acabou a partida. Então foi isso, pessoal. 3-0 pra mim. Um gol de Torre. Outro de Alcott. E o outro eu não lembro de quem foi. Acho que foi do
Elbok, acho que é o nome dele. Então, o Elbok foi o melhor aí, 80, tirou uma nota de 88 aí. E ganhamos a partida de 3 a 0. Então, pessoal, essa foi minha primeira gameplay aqui no canal, meu primeiro jogo aqui de FIFA 15 no canal. Também vou trazer FIFA 16 no canal. Espero que vocês curtem e gostem também. Vai ser bem bacana aí. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha o vídeo aí. É nóis. Até um próximo vídeo. E fui!